corzinha preta. Ah, o Cris deu uma passagem por aqui. E aí, Cris? Caralho, todo mundo de carro preto. Ah, não, isso não tá não.
Só põe a pista à noite, mano. Caraca, que primeiro lugar lá é bom, cara. Três, três. O problema foi ficar encostada também, cara. Fica mudando de pista direto, mano.
brabo. Os caras é muito brabo. Se foi uma boa pegar o primeiro lugar agora que não. Incrível, cara, esses caras correr desse jeito sem nitro. Meu Deus. Eu bati, cara. Agora tô sem nitro. Isso que não pode acontecer, mano. Triste. Já era. Distancia muito, mano.
Você é louco. Tinha que entrar mais jeito nesse lobby, cara. Ah, o cara saiu. Vou procurar outro lobby aqui. Acho um lobby mais cheio. Meu Deus, só os brabos. Tá na fileira pra trás de mim. Eu tô aqui na fileira de início. Já dá pra imaginar. Mano, que é isso? Nossa, fiz a mesma coisa, cara. Agora não. Ah, mano, o cara picotou na minha frente. Ah, mano, você me atrapalhou muito, irmão.
Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Aí, mano, olha que bosta. Nem como culpar o cara agora. Dê-me ele, guarde. No início ele destruiu. Tava bem, mano. Primeiro lugar, terminou bem, pai. Se ninguém me bate agora. Faça, irmão, pode ir. Sei lá o que aconteceu, mas tá bom. Aí, mano. Os caras batem, mas batem sem dó, mano.
Fica bagunça. Caralho, mano. Chega perto daquela bagunça. Cadê esse carro? Tá indo violentamente. Perdi. Meu Deus. Tá bom. Tá ótimo. Caraca. Essa turma com esse carro, meu Deus do céu. Vai ter uns caras que tá com a internet foda aí.
atrapalha a gente. Olha isso, mano. Nossa, qual a batida? Quase, quase. Oh, era bonitinho. Foi mal, mano. Não te conheço, mas foi mal. Sabia que isso ia acontecer a qualquer hora. Caralho, não tava bem, mano. Vamos muito bem. Vai. Esse Mustang é muito rápido. Ah, é sério isso, mano? O carro do cara, ele ganhou o carro dele e voltou batendo em mim. Ah, mano, na moral, eu tava bem barraia, mano. Ó o Hugo Maradona. Tava muito bem, cara. Era pra me pegar o pódio ali. Primeiro, segundo ou terceiro ali. Tá bom, o que foi boa.
Fiquei em dúvida entre dois carros. Que vai prejudicar eu ter feito isso. Deve ter pegado o Mercedes. Ah, foi um Mercedes. CD já ficou para trás. Nossa, mano. Sempre tem que fazer algum vacilo. Ah, o decado ainda não destruiu, mano. Agora me explica por que que meu carro apareceu. Não tá azarado, mano. Essa porra não perde velocidade, mano. Não, mas tinha que ser ele, né? Terceira, tá bom. Meu Deus do céu, cara. De novo, cara. Bati, velho.
Bom, peguei pódio. Classezinha da hora, Super Series. Muito, muito louca. Cara, ninguém gosta de ficar, só eu fui com ele de novo. Maradona. Ah, mano. Ah, na moral, velho. Na moral, mano. É sério isso, velho? Ah, eu vou te falar a verdade. Outra batida ali. Bom, mais uma batida aqui. Meu Deus. Perdi muito.
velocidade. Ai, mano. Sou fera em fazer isso. Meu Deus. Perdi o terceiro lugar por bobeira.
Não. Tá louco, é? Os caras aqui estão tudo igual que eu vi. Deixa eu ver se eu acho um outro lobbyzinho aqui. Até que deu umas corridinhas boas, não fiquei lá em último. Vamos ver aqui. É uma classe mais complicada. Me arrependi. Ai, mano. Foi só eu que bati. Caralho. Meu Deus. Devia ter voltado pra pista. Ninguém pega aqueles caras ali, mano. A batida mini foi fatal.
rápido, cara. Meu Deus, nossa, essa partida é um desastre total. Que tristeza. Só batidas nessa. Tá bom, vou jogar só mais essa aqui. Tudo isso tá bom. Meu Deus, meu amigo, você vai ficar trocando de pista quando?
É, tá bom, né? A live fica por aqui, porque esse modo eu não gosto de jogar, o cara iniciou. Mas é isso. Valeu!